assassinato num dia de sol. Versão Marshmallow São Paulo. Rápido, tem uma mulher morta lá na colina. Tudo bem, senhorita. Não vai precisar vê-la de novo. Huber, Alice, senhor. Eu diria que está morta há não mais de 2 horas. Eu diria que o óbito foi às 4 horas no máximo. Poirot, senhor. Poirot, mademoiselle, deve juntar os lábios como se fosse dar um beijo. Poirot. Bom dia, Poirot. Espero que tenha boas notícias para mim. Esse caso está se arrastando.